Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Hoje todo mundo é alguma coisa a gol, mas esse merece o... Mandou dali mesmo! Gol! Ele não perdoa! Saiu o primeiro zero do placar. Uma jogada fenomenal, fez tudo sozinho. Esse é o instinto do goleador. Você consegue entrar na área, ter sangue frio para acertar o chute e, o mais importante, fazer o gol. E ele demonstrou essa calma de sobra. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo e já está perdendo assim a partida? Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! A bola saiu. Ronaldo. Meu Deus, os dois times estão apanhando da bola. É tiro de meta, meus amigos. Ih, que lugar de perder a bola. Decidiu jogar pela ponta. Mandou por cima. Foi bem na defesa, foi muito bem. Kane. Modric. Bola enfiada entre a marcação. Ronaldo. Mandou o chute. Gol! E acontece o gol do empate. E aí, hein, Mourão? O que você achou do gol, hein? Messi, um dos jogadores mais perigosos da equipe de todo o campeonato, e os caras deixam ele livre. Pedem para tomar gol, merecem tomar gol. Esse é o time que não bobeia. Tomou um gol, mas em menos de 5 minutos foi lá e fez o dele. Chegou na marcação e recuperou a bola. Mbappé. Lançamento por entre a defesa. Enganou a defesa. Robertson se esticou todo para pegar a bola. Partiu para frente pela ponta esquerda. Abriu o jogo pela ponta. Passe para frente. De Bruyne. Recebe Messi. Carlos fez o lançamento para frente. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar pro gol. Bola enfiada pelo meio da defesa. A metida de bola para frente. Vem o passe. Van Dijk. Meteu um bico nela, lá para frente. Batistuta. Procurou alguém ali na frente. Olha o chute. Gol! Um gol para passar à frente de novo. Tava no lugar certo, na hora certa. Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre, livre dentro da área. Pediram para tomar outro gol. E eles estão ganhando por um gol. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades, ele marca umas 103. Mandou a bola pro ataque. Metida de bola ali pro companheiro. A metida de bola. Passou pela defesa. Vem a batida! Ele mandou a bola pra frente. Busquets. Agora é com o Batistuta.
De Bruyne. Messi. Salah. Messi. Recebe quem? Tentou o passe. Messi. Ele tem uma ótima oportunidade. Dá pra bater. Vidal. Meteu a bola pra frente. Mbappé. Mbappé. Tentou a metida de bola. Salah. Gol! Bola na rede. Porteira aberta. Está saindo um gol atrás do outro. Eles estão com dois. Dois gols na frente. É uma bela vantagem de dois gols. Mas precisa ficar esperto, né? Tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Foi um belo primeiro tempo, sem dúvida nenhuma, 3 a 1. Começa o segundo tempo. A metida de bola. E ele aparece pro corte. Jogou a bola lá pra frente. Modric. Ronaldinho. Fez uma bela jogada. Agora vai tentar entrar na área. Salah. Chutão pra frente. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Messi. Agora é com Batistuta. Messi. Salah. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Mbappé. Ficou ali na esquerda, procurando alguém. Tentou o drible, mas foi desarmado. E ele consegue o desarme. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Robertson. Salah. Corte providencial do passe. Jogou na frente para ver o que dá. Essa aí foi falta. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Meu amigo, é a bola que você precisa jogar. Não é na canela do adversário, não é puxar a camisa do outro. Você fica a falta desnecessária, absurda. Pra que fazer isso? Meteu a bola ali na ponta. Munier voltou pro jogo. Vidal procurou alguém ali na frente. Passe por cima. Messi. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, não foi aquele passe. Batistuta! Que beleza! Perdeu uma chance. É, quis fazer um golaço por cobertura, acabou jogando na mão do goleiro. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. O Villanova joga fácil, bola de pé em pé, sem complicar, mas às vezes o mais fácil é mais difícil de fazer. Não é fácil ser tão simples como esse jogado.
Meteu um bico nela, lá pra frente. Lançamento por entre a defesa. Jogou a bola lá pra frente. Ronaldo. O time conseguiu o contra-ataque. Robertson. Desarmou o adversário e saiu com ela. Jogou na frente para ver o que dá. Ele estava esperto no lance, hein? Robertson. Ele mandou a bola para frente. Procurou o lado do campo. Messi. Ramos. Bola enfiada pelo meio da defesa. E ele recebe em boa posição na ponta. Chutão pra frente. E o time parte em contra-ataque. Recebe Ronaldo. Opa, que beleza. Essa foi por muito pouco. Virgil van Dijk deu uma grande demonstração de tempo de bola. Uma roubada que merece aplauso de todo o estádio. Chegou bem, recuperou a bola. Messi! Ele perdeu a chance de acabar com o jogo. O cara teve uma baita chance de aumentar a vantagem e perder um gol como se pode. Tirou dali e acabou com a pressão. Esse aí é daqueles que não tem vergonha de vir lá da frente para ajudar na marcação. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Estamos nos 5 minutos finais. Medved. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Bola enfiada entre a marcação. Carlos. Vem o passe. Recebeu em boa posição. Olha o chute. Meteu a bola pra frente. Está encerrada a partida. O futebol não tem segredo. Jogaram bem, ganharam. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. O Barcelona tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas atacando pelo meio.